se preparam para enfrentar todos que estiveram juntos com o rei Josafá. Eles vêm armados, certos que irão vencer, pois foram treinados pra nunca perder. E trouxeram uma notícia ao rei Josafá: vem uma grande multidão da além do mar. O que faremos se lutarmos? Não vamos vencer. Eles têm armas e soldados, vamos perecer. Mas Josafá apregou a um jejum. Ninguém come, ninguém bebe até Deus nos responder. E de joelhos no meio da congregação, o rei Josafá começou a dizer: grande multidão que vem contra nós, e não sabemos o que faremos, porém os nossos olhos estão postos em ti. E depois que todo o povo começou a adorar, uma glória na congregação apareceu. Deus tomou Jaziel e começou a usar. Ouvi todo Judá a voz de Deus. E disse Jaziel: dai ouvidos todo Judá, e vós, moradores de Jerusalém, e tu, ó rei Josafá, assim diz o Senhor: não temais, nem vos assusteis por causa desta grande multidão, porque a peleja não é vossa, senão de Deus. Nesta peleja não tereis que pelejar. Parai, estai em pé e vede a salvação do Senhor para convosco. E o próprio você vai.